te amar e carinho vou te dar, meu amor. Não importa o que acontecer. Quando você passa por mim, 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 quando você passa, quando você passa, quando você passa por mim, o balanço de Salvador é assim, ó. Rodou. Até o chão, vai minha linda, ou siga a batida do coração. Eu nasci pra te amar, meu amor. Não importa o que acontecer, eu nasci, cara, e carinho vou te dar, meu amor. Não importa o que acontecer. E quando você passa por mim, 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 o balanço é assim, agora é pra lá, vem, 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 eu te chamo. Ai, que delícia. Vem, vem. Vem comigo, no chamego, banda X, vem, vamos ver. Não vai embora agora não. Gente, tá cansado, né, irmão? Maicon, Juarez. Quanto vocês dançaram na banda Gitos? Que época? Fala pra mim. Eu lembro de vocês, mas não lembro o ano. 2007. 2007, também fizeram parte dessa história de 23 anos. Juarez, Maicon, já tá casado. Todo mundo pai de filho. Todo mundo... Não, ainda não, né, prima? Ainda não, prima não, só Juarez. Muito obrigado pela participação. Ih, tá, irmão. Você achou que você ia chegar pocando. Não, mas eu também tô nessa pegada. É quarentena, tá? As toalhinhas lá que ele deu lá, ó. Presente pra... Cadê a toalhinha? Como é que é o nome da... MB... MP, Arte Gráfica e Personalizados. MP, Arte Gráfica e Personalizados. A gente ganhou uma toalhinha de rosto... O nome da banda de agentes maravilhosa. Tem xícara, tem camisa, tem toalhinha. Tudo que você quiser personalizar.